Bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada. Meu nome é Edgar do canal Edgar Esportes. Hoje vou trazer notícia do Alviverde Ponente. Rapaziada, tá passando em todos os veículos de imprensa que o Palmeiras já contratou o jogador Richard Rios do Guarani. Esse jogador, ele era da base do Flamengo. Teve até um jogo que o Flamengo jogou com o Palmeiras, que colocou as molecadas da base para jogar contra o Palmeiras. Ele jogou, cara, ele jogou muito bem, anulando ali o ataque ou o meio de campo ali do Palmeiras. Esse jogador é um jogador muito promissor. Tanto é que tá tendo um burburinho que lá dentro do Flamengo os pessoal estão muito raivosos, porque quem demitiu esse jogador, que falou que não ia usar ele no elenco, foi o Paulo Souza, o português que treinava o Flamengo. Então aí decidiram, como ele estava com o final de contrato, decidiram não renovar com esse jogador que hoje está no Guarani. Se eu não me engano, o Palmeiras já está comprando ele já, pelas notícias que a gente tem. Rapaziada, outra coisa que eu queria falar também do Palmeiras é referente ao jogador Arthur. Esse jogador Arthur, ele pertencia ao Palmeiras, ele é cria do Palmeiras. Palmeiras vendeu ele para o Bragantino por 6 milhões de euros na época. Na época ele não era uma realidade, ele era apenas um jogador de base. Por enquanto ele tava minando ali ainda no time profissional do Palmeiras tal. Mas ele acabou acordando com o Bragantino, Red Bull Bragantino, e foi vendido para o Red Bull Bragantino por 6 milhões de euros. Hoje, a pedido de Abel Ferreira, esse jogador Arthur do Bragantino, ele já deu até entrevista já falando que ele tem a vontade de voltar a jogar no Palmeiras. E eu não sei o que acontece com essa diretoria do Palmeiras, gente. Porque a diretoria do Bragantino já avisou que a compra do Arthur só vai ser vendido, só será vendido o Arthur por 10 milhões de euros. E eles irá dar preferência para o Palmeiras. E o Palmeiras vai e me faz o seguinte: chega lá e fala que quer comprar o Arthur por 8 milhões de euros. E o Bragantino já de antemão já negou, já recusou a oferta do Palmeiras. Cara, essa diretoria do Palmeiras tá muito estranha, tá muito amadorismo, cara. Precisa mais de profissional para trabalhar dentro do Palmeiras. Isso tá muito errado. A pessoa não consegue comprar ninguém, foi atrás do Andrei do Chelsea, que hoje está no Vasco por empréstimo, falou que tudo certo, na hora de fechar, falou que o Chelsea colocou cláusulas no contrato lá. Gente, não dá para entender, não dá para entender. Vai atrás do hoje com quem você compra, que é realidade, que hoje o Arthur é realidade. Quem você compra que é realidade? Um atacante bom, rápido, ligeiro de ponta por 10 milhões de euros. Cara, é difícil hoje você achar isso no mercado nacional. Se você for para fora, é de 20 para cima, de 20 milhões de euros para cima. Então, Palmeiras, vai atrás do Arthur. Se você está dando 8, pode dar 10 milhões de euros pro Arthur, pô. Que ele vale, joga bem, entendeu? É um retorno, ele vai ter um retorno técnico e pode ter futuramente uma venda também, que ele é novo. Então vocês têm que saber mais o que vocês estão fazendo. Tá muito amadorismo aí essa diretoria, meu. Dona Leila, vamos atrás disso aí, dona Leila. Vamos, porque não contratou ninguém ainda. O brasileiro tá chegando aí. E eu quero saber como que vai disputar o brasileiro. Só com o Tico. Vai disputar com 11? Só com 11? Porque os reserva quase nenhum não presta. Precisa fazer contratação urgente, meu. Entendeu? Rapaziada, também eu quero estar falando aqui também sobre a final do Paulista. O Água Santa pretende mandar o jogo ou na Vila Belmiro ou no estádio do Corinthians, na Neoquímica Arena. Eu acho que na Neoquímica Arena vai ser inviável, né? Que não vai dar muito certo jogar uma final lá com o Palmeiras, sendo que a capacidade é 90% do Palmeiras. E o jogo de volta vai estar sendo no Allianz Parque, tá bom, rapaziada? Essas são algumas informações de hoje do Palmeiras, viu? Tamo junto. Se inscreve aí no canal, aperta o sininho, dá like. Tamo junto, Edgar Esportes.